Fala galera, estamos aqui na Praia Secreta, lugar lindo, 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 água muito quente devido à usina nuclear, Angra dos Reis, um local espetacular, gente, muita pedra, água quente e cristalina. O que você tá achando, mãe, dessa praia? Ilha Secreta, Praia Secreta. Top, hein? Vale a pena. Tereré, Ilha de Cataguás. Beleza aí? Meu amigo Marcelo. Daqui a pouco a gente vai mostrar um pouquinho desse local. A gente acabou de chegar, a gente tá debaixo da sombra aqui. Mas daqui a pouco a gente mostra pra vocês, tá bom? Vai de novo. Ilha de Cataguás. Ai, não consigo, não. Ilha de Cataguás. Upon the cross.
Aqui pegando um pouquinho de gelo pro tereré, louquinha. Será que dá? Louco, o carro desse aqui vai pra viajar. Gente, não adianta. Acho que tem que comprar outro carro. É toda viagem, é isso. Olha aqui. Celo, cadê você, Celo?